O curso do Saber Direito nesta semana é sobre direito constitucional com foco na segurança pública. Você vai aprender quais são os órgãos de segurança pública, a divisão em nível federal e estadual, além das atribuições e competências de cada um. Quem apresenta as aulas é o professor Luiz Alberto Andrade. Tudo isso agora no Saber Direito. Olá, seja bem-vindo ao nosso segundo encontro na nossa aula de segurança pública. Muito prazer. Meu nome é Luiz Alberto. Sou advogado especialista na área de segurança pública. Na aula passada nós trabalhamos com o artigo 144 caput, um artigo de extrema de extrema importância, né? Um artigo que na verdade traz aí diretrizes da atuação dos órgãos de segurança pública. Definimos que a atuação da segurança pública é dever do estado e quando se fala em estado, nós temos que ter aí uma certa noção dos elementos que compõem o estado, o povo, o território, a soberania e uma finalidade. Claro, nós destacamos também que se houver algum questionamento que a segurança pública, ela está vinculada a algum ente político, a situação estará errada, justamente porque os entes políticos eles possuem a capacidade de criar suas leis, eles têm autonomia, eles têm uma capacidade de auto-administração, eles têm uma capacidade de autogoverno. Mas quando nós temos o tema segurança pública, segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos. E quando destaca o direito e responsabilidade de todos, todos incluindo os órgãos que envolvem a administração direta, indireta e também os particulares. Quando nós temos uma questão por exemplo de iluminação pública, a iluminação pública ela atinge indiretamente ou diretamente a segurança pública. Se eu tenho uma rua que não tem a iluminação pública adequada, isso gera uma certa... É predisposição a ações criminosas. Inclusive, existe uma ciência denominada criminologia que estuda todos esses fatores. Nós temos também uma caracterização importante dos órgãos de segurança pública, onde o Estado não pode criar uma lei instituindo um novo órgão de segurança pública. O nosso Supremo Tribunal Federal já pacificou essa situação. A lista que envolve os órgãos de segurança pública que estão na nossa lei maior, com Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Ferroviária Federal, Polícia Civil, Polícia Militar e Corpos de Bombeiros Militares, é uma números clausos, ou seja, é uma lista taxativa. Importante destacar. Que todos os integrantes dos órgãos de segurança pública eles recebem na forma de subsídio. Por mais que na prática não seja assim, ao analisar a nossa Constituição Federal no artigo 144, eu não lembro exatamente o parágrafo especificamente, destaca ali lá para o final, destaca que os integrantes dos órgãos de segurança pública irão receber na forma de subsídio, ou seja, uma remuneração em parcela única. Na aula passada, também destacamos que os órgãos de segurança pública se diferenciam dos órgãos de segurança nacional. Órgãos de segurança nacional são as forças armadas, exército, marinha e aeronáutica. E os órgãos de segurança pública tem uma atribui atribuição interna e nessa questão será que pode haver um auxílio de um órgão de segurança nacional ou melhor dizendo um órgão de segurança pública pode ter o auxílio de um órgão de segurança nacional questão também que já foi pacificada pelo Supremo Tribunal Federal os órgãos de segurança nacional podem dar suporte aos órgãos de segurança pública, estabelecendo convênios com o Estado membro. Claro, uma situação que seja extremamente importante, uma questão que envolva a incolumidade de pessoas e do seu patrimônio. Quando eu analiso os órgãos de segurança pública, eu vou mostrar para vocês que alguns atuam de uma forma preventiva e outros atuam numa forma repressiva a atuação dos órgãos de segurança pública que dão aí uma atribuição de prevenção. Nós temos aí uma capacidade de exercer uma intervenção dentro de um espaço mínimo de uma liberdade individual. Quando o nosso artigo 144 destaca que a segurança pública, ela vai garantir a incolumidade de pessoas e o patrimônio, imagina uma questão de uma blitz, uma situação hipotética, onde eu tenho uma blitz realizada pela polícia militar. E a polícia militar, ela para ali dois indivíduos que são suspeitos, que estão numa moto. E ao fazer ali uma busca pessoal, verifica-se que esses indivíduos estavam armados, estavam prestes a cometer o crime de latrocínio, que é o roubo seguido de morte. Então nessa questão específica, eu tenho uma atuação de um órgão de segurança pública protegendo pessoas e o patrimônio. O latrocínio é um crime contra o patrimônio. Ele não vai a júri popular. Latrocínio é um roubo qualificado, artigo 157, parágrafo terceiro, salvo engano, a parte final então nessa questão interessante eu tenho a intervenção de um órgão de segurança pública garantindo a proteção da pessoa e também a proteção do patrimônio dessa pessoa. Mas a atuação do órgão de segurança pública é justamente a proteção da vida e se for interpretada a vida no seu aspecto penal o início dela é com a anidação. Tema que já foi pacificado pelo Supremo Tribunal Federal. Se o início da vida é com a anidação numa corrente penalista, eu tenho a questão da fecundação do óvulo se fixando na parede do útero e ali se inicia a vida. Há um certo entendimento, segundo a ciência da medicina, que o óvulo fecundado ele demora de 4 a 15 dias para se fixar à parede do útero formando esse fenômeno denominado nidação. É por isso que a pílula do dia seguinte não é um método, abortivo, é um método desculpa, abortivo, justamente porque, por mais que tenha fecundação do óvulo, não ocorreu ainda a nidação. Em pequena síntese, a vida, ela inicia com a nidação e o órgão de segurança pública protege a vida intrauterina e a vida extrauterina. Assim como o órgão de segurança pública também vai atuar na proteção de patrimônio, seja um patrimônio particular, seja um patrimônio público. É por isso que nós temos aí o crime de dano. Nós temos o crime de roubo, nós temos o crime de furto, nós temos o crime de estelionato, são crimes contra o patrimônio previstos aí no nosso Código Penal. E misturando um pouquinho a nossa aula de Constitucional, com esses aspectos que envolvem o direito penal, até porque a questão de segurança pública ela está interligada aos aspectos penais, eu ressalto uma legislação importantíssima, que é a legislação 13.142, de 2015, que trata sobre lesão corporal e homicídio praticados contra integrantes dos órgãos de segurança pública e dos seus familiares. Então, nós temos aí a questão interessante, que alterou a lei de crimes e de ônibus, alterou o nosso código penal, e quando eu tenho, por exemplo, um homicídio qualificado, praticado contra um integrante, ou melhor dizendo, um homicídio qualificado não, um homicídio praticado contra um integrante que seja de órgão de segurança pública, essa questão será denominada homicídio qualificado. Importante destacar também que quando a vítima é o parente, e é claro, aquele autor do crime tem que ter a ciência que está ceifando a vida de uma pessoa que é parente de um integrante de um órgão de segurança pública, é como se ele estivesse ceifando a vida do próprio integrante do órgão de segurança pública. Então nós temos aí o homicídio qualificado. Então, essa legislação é de extrema importância. Ela trata aí do homicídio qualificado quando a, gente, é, quando a autoridade ou agente é integrante das Forças Armadas, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Civis, Corpos de Bombeiros Militares, Polícias Militares, Guardas Municipais e Agentes de Segurança Viária. Essa questão que envolve Guarda Municipal e Agentes de Segurança Viária, Ainda está sendo discutida aí pela doutrina, justamente porque, quando a legislação estabelece o 144, ficou na dúvida se é 144 capte ou todo o artigo 144, ou seja, todo o, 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 o capítulo que envolve a segurança pública. A legislação não fala só do homicídio, tá? Ela trata também da lesão corporal. Lesão corporal praticada contra integrante de órgão de segurança pública ou seus familiares, sendo que o objeto jurídico disso é justamente o dolo direto, tem que saber que aquela pessoa é integrante de órgão de segurança pública e está praticando o homicídio ou a lesão corporal, porque ela é integrante de órgão de segurança pública, juntamente com o parente. Quando se fala em parente, nós temos aqui cônjuge, companheiro ou parente com sanguíneo até terceiro, terceiro grau de qualquer servidor acima listado ali nos órgãos de segurança pública. Então, a lesão corporal apenas será aumentada de um terço a dois terços. Então, legislação extremamente importante, repito, é a 13.142 de 2015, uma legislação recente. E aí nós vamos avançar e vamos trabalhar um pouco com os órgãos de nível federal. Quando eu tenho órgãos de segurança pública de nível federal, nós vamos analisar a Polícia Federal, a Polícia Rodoviária Federal, a Polícia Ferroviária Federal. Existe até uma brincadeira, né? o pessoal comenta e fala assim: Poxa, Polícia Ferroviária Federal é igual cabeça de bacalhau. A gente sabe que existe, mas nunca viu. Pois é, dificilmente se vê um policial ferroviário federal. Agora, com uma certa é, escassez de ferrovias federais, teme-se que essa polícia seja extinta. Mas não pode, porque a nossa Constituição Federal. Destaca que a Polícia Ferroviária Federal ela é um órgão permanente e, sendo um órgão permanente, não pode ser extinto. Então, nesse caso específico, é bom sempre dar uma analisada nessas questões importantes, porque os órgãos de segurança pública de âmbito federal são considerados órgãos permanentes são órgãos permanentes estruturados em carreira. Na Polícia Federal, por exemplo, salvo engano, ao ingressar no âmbito do cargo, você ingressa, por exemplo, se for agente da Polícia Federal, agente da Polícia, da Polícia Federal classe 3, depois tem ascensão para classe 2, depois classe 1 e depois classe especial de agente da Polícia Federal. Ou seja, eu tenho uma progressão em carreira no âmbito da Polícia Federal e também da Rodoviária Federal. A Polícia Ferroviária Federal, segundo o professor Pedro Lenza, não tem um plano de carreira. Então, incrivelmente, eu tenho uma polícia sem plano de carreira. Qual? A Polícia Ferroviária Federal. Essas polícias, de âmbito federal, são organizadas e mantidas pela União. Será que podem fazer greve? Lembro você que, na aula passada, eu comentei sobre a vedação do direito de greve, a um órgão de segurança pública específico, que foi a decisão do Supremo. E esse órgão de segurança pública específico foi a Polícia Civil. Como essa decisão do Supremo, ela pontualizou a Polícia Civil, em tese, não caberia aqui uma interpretação extensiva. É melhor esperar um posicionamento do Supremo Tribunal Federal em relação à questão. Mas por que, que a polícia civil ela não pode fazer greve? A decisão do Supremo equiparou a Polícia Civil aos órgãos considerados é, de grupos armados de forma lista, obviamente, né? Na decisão está assim, Órgãos de grupos armados, ou seja, os órgãos que são militares. Os militares eles não podem fazer greve e nem podem se sindicalizar. Então, nessa questão, a polícia civil sendo um órgão de grupo armado, ela integra a atividade essencial e não pode fazer greve. Os órgãos de segurança pública, então, de âmbito federal, são órgãos permanentes, são órgãos estruturados em carreira, são organizados e mantidos pela União. E quando se destaca a subordinação, é sempre em grau máximo, ou seja, o presidente da República. É claro que nós temos níveis intermediários, mas quando vem, o, quando vem o termo subordinação, a doutrina, a jurisprudência sempre eleva ao grau máximo presidente da República. Nós destacamos os órgãos de segurança pública de âmbito federal. Mas será que a Polícia Civil do Distrito Federal é um órgão de segurança pública? de âmbito federal, a Polícia Civil, a Polícia Militar e os corpos de bombeiros militares são órgãos de segurança pública de âmbito federal. Essa questão é extremamente interessante porque a Polícia Civil, Polícia Militar e o próprio Corpo de Bombeiro Militar do DF, eles são organizados e mantidos pela União. Porém, serão estruturados ou melhor dizendo, são organizados e mantidos pela União e são subordinados ao governador do Distrito Federal, mas não são considerados órgãos de segurança pública de âmbito federal, são órgãos de segurança pública de âmbito distrital. Questão de grande relevância a ser debatida, e nós temos aí uma análise mais clínica desses órgãos de segurança pública de âmbito federal. Quando a questão ela é destacada no âmbito de uma questão de patrulhamento que envolve um órgão de segurança pública federal, eu tenho o patrulhamento que envolve a Polícia Rodoviária Federal, eu tenho o patrulhamento que exerce a Polícia Ferroviária Federal, mas a Polícia Federal. Ela não exerce uma atividade de patrulhamento. A Polícia Federal é uma polícia que vai atuar tanto numa ação preventiva quanto numa ação repressiva. A Polícia Federal é a única polícia judiciária da União. Quando se fala em judiciária, é a polícia que investiga, que tem base o um inquérito policial. O que você acha? Será que a Polícia Federal é a única polícia judiciária, é a única polícia que investiga no âmbito da União? A resposta é sim, justamente porque nós temos como órgãos de segurança pública federal a Polícia Ferroviária Federal, não é a polícia judiciária, a Polícia Rodoviária Federal não é a polícia judiciária, e aí nós temos a Polícia Federal. A Polícia Federal, então, é a única polícia judiciária da União. É a polícia que tem a atribuição de instauração de inquérito policial. A Polícia Federal, quando ela atua numa investigação, é importante destacar que aqueles que possuem, se na investigação, é, ter ali a ciência que o indivíduo tem foro por prerrogativa de função. A Polícia Federal tem que comunicar imediatamente ao tribunal competente que irá julgar essa pessoa. E o inquérito policial ele é deslocado. Ou seja, a Polícia Federal não instaura inquérito policial em relação àquele que tem foro por prerrogativa de função. O Supremo já definiu isso. O inquérito fica ao dispor, ou melhor dizendo, à coordenação do inquérito. Ela fica sob responsabilidade do ministro relator daquela situação. E é claro, a Polícia Federal ela vai dar suporte a este ministro relator. Então esse inquérito policial, Lei 12830, muito importante essa lei, que trata da atividade do delegado de Polícia Federal. Como o que preside o inquérito policial está limitado aquelas circunstâncias onde nós não temos né, a investigação por inquérito policial de pessoas que possuem foro por prerrogativa de função. Deixo claro que o Ministério Público, ele exerce a atividade de uma fiscalização, de um controle externo da atividade policial. Então, o Ministério Público, ele pode investigar também? Sim, ele pode investigar. Mas o Ministério Público, ele pode instaurar inquérito policial? Não. Inquérito policial é atividade exclusiva de delegado de polícia, seja polícia civil ou polícia federal. Vamos então para uma pergunta. Existem diferenças entre policiamento ostensivo e patrulhamento ostensivo? Essa questão é muito importante, inclusive é uma questão Cobrada em nível universitário, né? até em pós-graduação já vi isso, e também uma questão que já foi cobrada em concurso público, onde vários candidatos erraram essa questão. É importante que se faça uma análise do próprio Código de Trânsito Brasileiro, que é a Lei 9507-97. E essa legislação ela possui um anexo. E o anexo 1 da legislação, CTB, Código de Trânsito Brasileiro, traz um tratamento diferenciado de policiamento ostensivo, dizendo que é atividade de polícia militar, e de patrulhamento ostensivo, dizendo que é atividade da polícia rodoviária. Então vou ler o anexo para vocês. Então, anexo 1, lei 9503, barra 97. Peço até Vênia que eu falei lei 9507, né? Lei 9507/97, é a lei do data É lei 9503/97. Então a lei 9503/97 destaca policiamento ostensivo de trânsito. Função exercida pelas polícias militares com o objetivo de prevenir e reprimir atos relacionados com a segurança pública e de garantir obediência às normas relativas de trânsito assegurando a livre circulação e evitando acidentes. Então tome nota. Policiamento ostensivo de trânsito. Quem é que faz? Polícia Militar. E aí no mesmo anexo eu tenho patrulhamento. Olha lá. Patrulhamento, função exercida pela Polícia Rodoviária Federal. Ah, professor, o patrulhamento exercido, patrulhamento ostensivo das rodovias pode ser realizado pela Polícia Rodoviária Militar, alguns estados têm Polícia Rodoviária Militar, como o estado de São Paulo. Não, patrulhamento é função exercida pela Polícia Rodoviária Federal com o objetivo de garantir obediência às normas de trânsito, assegurando a livre circulação e evitando acidentes. Então, tomou nota? Uma questão muito importante. Questão essa. Que pode ser até diferenciada, não precisa nem ir muito lá no nosso CTB, no Código de Trânsito Brasileiro. Se você for analisar a nossa Constituição Federal, no artigo 144, parágrafo 2 trata ali de atuação da Polícia Rodoviária Federal como patrulhamento. Vamos lá? Olha lá, 144, parágrafo 2 A Polícia Rodoviária Federal, órgão permanente, organizado e mantido pela União. Estruturado em carreira, destina-se na forma da lei ao patrulhamento ostensivo das rodovias federais. Então, aqui no 144 da nossa Constituição, fala que a Polícia Rodoviária Federal, exara aqui, exerce o patrulhamento ostensivo. Ok? Então vamos lá. Depois dessa análise de diferenças entre policiamento ostensivo e patrulhamento ostensivo, nós vamos agora trabalhar com os órgãos de segurança pública de âmbito estadual. E trabalhando com os órgãos de segurança pública de âmbito estadual, nós temos aí a Polícia Civil. Temos a Polícia Militar. Temos a Polícia, não, espera aí, tem Polícia não, só tem a Polícia Civil, Polícia Militar e agora Corpos de Bombeiros Militares. Esses integrantes dos órgãos de segurança pública de âmbito estadual, eles são organizados e mantidos pelo estado. E isso se for estadual. Se for do DF, é organizado e mantido por quem? União. Então, no âmbito estadual, os órgãos de segurança pública estaduais são organizados e mantidos pelo estado. Esses órgãos são órgãos estruturados em carreira e se você for analisar, a Polícia Civil é a única Polícia Judiciária do Estado. Conforme eu tinha comentado em situação pretérita, a Polícia Federal é a única Polícia Judiciária da União. E a Polícia Civil é a única Polícia Judiciária do âmbito estadual. Isso, obviamente, numa questão típica, de função típica. Porque os órgãos militares estaduais também podem investigar, mas isso numa função atípica. Então tem que tomar muito cuidado. Existe o inquérito policial-militar, por exemplo, é uma atuação de investigação, mas é uma função atípica desse órgão de segurança pública. Você tem que tomar cuidado se, caso você esteja aí é, exercendo uma atividade. De universitário e for resolver uma questão de prova lá na sua faculdade, tomar muito cuidado quando se fala que a Polícia Militar e Corpo de Bombeiro Militar exerce uma função de investigação. Tem que deixar claro, se for uma prova discursiva, que é na função atípica que exerce uma atividade de investigação, pois na função típica, essas polícias são consideradas polícias ostensivas. Então, muito importante esse detalhe, inclusive, até não só a nível universitário, também a nível de concurso público, tem que fazer uma análise bem clínica. Tem que analisar o que a questão está abordando, se está questionando funções típicas ou atípicas, se está perguntando se pode, se existe, a possibilidade. Então isso é interessante. Quando eu tenho análise, por exemplo, da Polícia Civil, Polícia Civil é formada por servidores estaduais civis. Está lá no artigo 39 e no artigo 41 da Constituição. Quando eu tenho a Polícia Militar e Corpo de Bombeiro Militar, esses são servidores militares estaduais. Artigo 42 da Constituição da nossa, da nossa Constituição da República Federativa do Brasil. E um detalhe interessante é que as atribuições dos órgãos de segurança pública de âmbito eh, estadual, se for a nível militar. São atribuições que se equiparam aos órgãos de segurança pública de âmbito nacional. Uma questão interessante. O 142, parágrafo 2 da Constituição Federal, destaca: não caberá habeas corpus em relação às punições disciplinares militares. Nessa situação, do 142, parágrafo 2 da Constituição Federal, será. Que esse impedimento do habeas corpus em relação às punições disciplinares militares também serão direcionadas aos órgãos de segurança pública estadual? Sim. Os órgãos de segurança pública estaduais, né, que são dois, né, o bombeiro e também a polícia militar? Sim. Há uma certa simetria nessa atuação. Deixo claro que o habeas corpus é um remédio constitucional previsto no artigo 5, inciso 68 da nossa Constituição. Com o CDCA, habeas corpus, sempre que alguém sofrer ou se achar ameaçado de sofrer violência ou coação em sua liberdade de locomoção, por ilegalidade ou abuso de poder. O habeas corpus é um remédio constitucional vinculado a uma ameaça ou uma lesão em relação ao confinamento. Também envolve um agravamento da liberdade de locomoção. Isso foi um tema, né, abrindo um parênteses aqui na nossa aula, foi um tema importantíssimo discutido pelo Supremo Tribunal Federal, onde um juiz de execução penal, por exemplo, no, no, por exemplo, não, no caso concreto, ele impediu, por abuso de poder, visitas a um determinado preso. E esse preso impetrou habeas corpus. E aí foi contestado esse remédio constitucional para essa situação. O Supremo definiu o habeas corpus, ele é para confinamento, ele é para ameaça de confinamento e ele também é para agravamento de confinamento. O fato de estar sendo impedido, do preso estar sendo impedido de receber visita, é um agravamento da liberdade de locomoção. Termo esse que o STF reconheceu por meio de habeas corpus. Então, muito importante, porque quando se fala em órgãos de segurança pública. Esses agentes irão prender pessoas, irão confinar pessoas. Então você também tem que ter a noção da liberdade de locomoção. O nosso artigo 5, inciso 15 da Constituição, destaca: é livre a locomoção no território nacional em tempo de paz, podendo qualquer pessoa, nos termos da lei, nele entrar, permanecer ou dele sair com seus bens. A liberdade de locomoção envolve o direito de ir, de vir e de permanecer. A liberdade de locomoção, ela garante, ou melhor dizendo, ela é destinada a pessoas e ao seu patrimônio. Essa liberdade de locomoção, ela é considerada um direito de primeira geração ou de primeira dimensão. Os direitos. De primeira geração ou de primeira dimensão, são os direitos individuais, civis e os direitos políticos. A primeira geração é a transição do Estado autoritário para o Estado de direito. Então, tendo aí a nossa Constituição, quando fala de segurança pública e a organizar a segurança pública dentro de uma constituição extensa, de uma constituição analítica, nós temos a questão de um elemento orgânico. A nossa constituição, ela traz um elemento orgânico que envolve a estruturação do Estado e do poder e do poder. Então a segurança pública consiste no elemento orgânico dentro dos elementos da constituição. E analisando então os órgãos de segurança pública, será que são aplicadas normas gerais para eles? Sim. Eu tenho aqui exemplo Dentro daí da artigo 22, inciso 21 da Constituição, quando destaca que a Polícia Militar e a polícia, o Corpo de Bombeiros, desculpa, Militar, são forças auxiliares e reserva do exército. Tem também no artigo 24, competência concorrente, inciso 16, que trata da organização, garantias, direitos e deveres das polícias civis. Então esse tema é um tema importante quando destaca a subordinação da segurança pública de âmbito estadual. A subordinação da segurança pública de âmbito estadual é ao governador do estado. Isso, se for de âmbito estadual. Então, nós temos aí, claro, também do DF, eu tenho o governador do DF. A subordinação da Polícia Civil, Polícia Militar do estado ou do DF é ao governador, sendo que é do DF ela é organizada, né, a Polícia Civil, Polícia Militar e o Corpo de Bombeiro Militar do Distrito Federal, eles são organizados e mantidos pela União. Então, nós fizemos essa abordagem mais clínica dentro dos órgãos de segurança pública de âmbito estadual, mesclando um pouquinho com os órgãos de segurança pública distrital, envolvendo questões né, de direito constitucional, como o habeas corpus, e agora vamos analisar uma questão. Temos uma questão, vamos lá? É possível a extinção de algum órgão de segurança pública? Esse é um tema também muito debatido e pouco explorado pela doutrina. A extinção de um órgão de segurança pública estadual, será que é possível? Se você for fazer uma análise da nossa Constituição, na literalidade, interpretação literal da Constituição ou gramatical, você vai ver que. A nossa Constituição não destaca que os órgãos de segurança pública estadual são órgãos permanentes. Os órgãos de segurança pública de âmbito federal são órgãos permanentes. Agora os órgãos de segurança pública estadual não tem nada, há um silêncio do legislador constituinte. Mas por que isso? Porque existe um projeto antigo de até de apresentação de emenda constitucional Acredito né, que é, isso vai ser engavetado, onde a proposta é a fusão da polícia civil com a polícia militar, copiando o um modelo americano. Nos Estados Unidos, nós não temos uma divisão, não se tem, na verdade, uma divisão de uma polícia que vai ser judiciária para uma polícia ostensiva. No âmbito aí da atuação da polícia em si, inclusive no modelo americano, existe a polícia municipal e a polícia estadual e a polícia de âmbito federal. Acredita-se então que essa fusão gerará uma confusão muito grande. Então a possibilidade, ela pode existir de fusão, de ter aí a extinção de um órgão de segurança pública? Essa possibilidade Existe, apesar do núcleo ser taxativo, ou seja, os órgãos de segurança pública são seis que já foram definidos como Polícia Federal, Rodoviária Federal, Ferroviária Federal, Polícia Militar, Corpos de Bombeiros Militares e a Polícia Civil. A extinção de um órgão de segurança pública estadual é no foco da fusão entre eles. Então, havendo a fusão entre eles, é possível. Que se tem ali uma nova polícia, é possível, mas na prática isso é uma situação extremamente absurda. O nosso ministro é, Luiz Roberto Barroso, ele rechaça, inclusive na sua obra, essa possibilidade. Diz que não há possibilidade de fusão de um órgão de segurança pública, que seja a Polícia Militar, com a Polícia Civil. Isso traria uma instabilidade institucional muito grande. Haveria um grau de insatisfação muito grande. Poderia ocorrer inclusive distúrbios internos com possibilidade, né, extrema de guerra civil. Então, a possibilidade de extinção de um órgão de segurança pública, ela existe se for fazer uma interpretação literal da Constituição? Não, há vedação. E o que a Constituição não proíbe, subentende-se que pode haver uma autorização, mas no silêncio desse legislador constituinte, acredito que no movimento de judicialização do Supremo Tribunal Federal, pode ser que o STF ele debata aí sobre o assunto e tenha ali um posicionamento concisivo, né, incisivo, melhor dizendo, em relação a essa vedação de fusão. Ok? Então nós vamos prosseguir. A pergunta já foi respondida e eu quero fazer uma análise do artigo 144, parágrafo 4 da nossa Constituição, que destaca: as polícias civis, dirigidas por delegados de polícia de carreira, incumbem, ressalvada a competência da União, as funções de polícia judiciária e a apuração de infrações penais, exceto as militares. Então nós temos aí que a polícia civil, ela é uma polícia residual. O que não for competência de atuação da polícia federal, que é a polícia judiciária da União, e o que não for infração militar, a polícia civil ela vai atuar. Claro, é importante destacar que se, por exemplo, um policial militar ele mata dolosamente um civil, ele vai ser julgado pelo Tribunal do Júri. O tribunal do Júri julga os crimes dolosos contra a vida. E essa questão, ela vai ser investigada pela Polícia Civil? Sim. Assim como se um policial militar não estiver no exercício da função e nem se valendo dela, ele comete um crime, ele vai ser investigado pela justiça comum. Órgãos da justiça comum não pode confundir, tá ok? Nós temos o STJ, nós temos o TRF, juízes federais, tribunais de justiça e juízes de direito. É muito comum alguns candidatos, né, alguns universitários ou até candidato a concurso público esquecer aí pensar que o órgão de segurança pública ele integra somente a justiça comum ou a justiça federal? não, o órgão de segurança pública ele integra o poder executivo e outra dúvida gera também em relação aos órgãos da justiça federal. quais são os órgãos da justiça federal? Os órgãos da justiça federal são STF, STJ, TSE. tá errado? Se você analisar o artigo 106 da Constituição Federal, os órgãos da Justiça Federal são apenas Tribunal Regional Federal e Juízes Federais. Professor, você deve estar questionando por que, que você está falando isso numa aula de segurança pública? Porque daqui a pouquinho eu vou falar da atribuição da Polícia Federal. E a Polícia Federal, ela vai apurar infrações penais e essas infrações penais, em regra. Serão julgadas pela Justiça Federal. E quais são os órgãos da Justiça Federal? Tribunal Regional Federal e Juízes Federais. Então, estudar segurança pública não é tão fácil quanto se imagina. Tem que ter noções de direito penal, tem que ter noções de direito processual penal, noções de direito constitucional e noções de direito administrativo. Como, por exemplo, eu vou quebrar alguns paradigmas em relação à natureza da atribuição de uma polícia preventiva, ou de uma polícia ostensiva, ou de uma polícia administrativa. A professora Maria Silva Zanella de Pietro ela traz ali uma subdivisão entre a polícia de patrulhamento e a polícia administrativa. Mas já, já eu já explico para vocês. Então, avançando aqui, eu tenho uma decisão do Supremo que trata sobre a nomeação de chefe de polícia. Essa decisão é da ADI 5075, uma decisão recente que foi em outubro de 2015. Então, outubro de 2015, 8 do 9 de 2015. A decisão trata o seguinte: não é materialmente inconstitucional a exigência de que o chefe de polícia civil Seja delegado de carreira da classe mais elevada, conforme nova orientação do STF. Precedente, ADI 3062, relator Minas Gilmar Mendes. Ok, aí vem uma parte interessante. Todavia, a instituição de requisitos para nomeação do chefe da Polícia Civil é matéria de iniciativa privativa do Poder Executivo e desta forma não pode ser tratada por emenda constitucional de iniciativa parlamentar a questão está sendo discutida dentro do âmbito do processo legislativo falando de vício de iniciativa para nomeação de chefe de polícia civil a nomeação de chefe de polícia civil tem que ser pelo chefe do poder executivo o projeto de lei né que trata isso tem que ser de iniciativa do chefe do poder executivo. Não pode ser por parlamentar, pois, nesse caso, haverá uma violação na fase de iniciativa do processo legislativo, tornando né, a atuação de um controle de constitucionalidade preventivo, expurgando esse dispositivo, ou melhor dizendo, esse projeto de lei, justamente porque há um vício de competência. O Supremo também é pacífico. Destacando que uma sanção do chefe do Poder Executivo não supre nenhum tipo de vício de iniciativa. Então, repito, sanção do chefe do Poder Executivo não supre vício de iniciativa. E temos uma súmula vinculante que foi editada, importante, que é a Súmula Vinculante 39 do Supremo Tribunal Federal, que trata o seguinte: compete privativamente à União legislar sobre vencimentos dos membros das Polícias Civil e Militar e do Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal. A súmula vinculante 29, é, 39, desculpa, trata aí da atuação da Polícia Civil do Distrito Federal, onde a remuneração, a atuação que envolve, isso mesmo, a remuneração, o vencimento, vencimento, né? vamos falar da questão do subsídio, né? porque os, os integrantes dos órgãos de segurança pública Recebem na forma de subsídio. Então, os vencimentos dos membros da Polícia Civil Militar e dos, do Corpo de Bombeiro Militar do DF é competência privativa da União legislar sobre isso. Então, a questão aí é de extrema importância, até porque quando se fala numa competência privativa, a análise é do artigo 22 da Constituição Federal. Trabalhar com órgãos de segurança pública é você também entender a atuação deles dentro da esfera penal. Sendo que um policial, ele tem que, é, tem que estar atuando em consonância com a legislação. E aí vem um questionamento importante agregado a esse conceito da competência privativa. É possível legislar sobre direito penal no âmbito estadual? Ou seja, é possível que se crie... Uma lei penal estadual? Se você for analisar o artigo 22, parágrafo único da nossa Constituição Federal, você irá perceber que a legislação, ou melhor dizendo, a competência privativa da União, ela pode ser delegada aos Estados para que ele trate de questões específicas. Logo, é possível uma lei estadual penal desde que ela trate de questões específicas. Ok? Vamos à pergunta. O policiamento fluvial é a atribuição da polícia militar? Essa é uma questão muito interessante, porque envolve uma análise do decreto 88777. E esse decreto, ele traz ali a atribuição da polícia militar sendo uma polícia fluvial. Talvez seja novidade, para muitas pessoas. Então eu trouxe aqui o decreto e vou ler aqui para vocês. Policiamento ostensivo está no item 27. Ação policial exclusiva das polícias militares em cujo emprego o homem ou a fração de tropa engajado sejam identificados de relance, quer pela farda, quer pelo equipamento ou viatura, objetivando a manutenção da ordem pública. Ah, vamos lá, são tipos desse policiamento, a cargo das polícias militares, ressalvadas as missões peculiares das Forças Armadas. Os seguintes, a atuação fluvial e lacustre. Então, é possível ter uma atuação da polícia militar numa ação fluvial e numa ação lacustre? Sim. Decreto 88.777 de 30 de setembro de 1983. Então veja você que o estudo da segurança pública é um estudo extremamente amplo, né? Nós temos aí várias novidades, várias situações interessantes que geram interesse de grandes pessoas que, na verdade, estão direcionadas aí ao estudo da segurança pública, tendo aí o intuito de se é, enquadrar no perfil da atividade policial. Muitos querem ingressar nos cargos de segurança pública, mas não têm todas as informações. Então aconselho a vocês sempre estar é, lendo a Constituição Federal, lendo a doutrina, justamente porque nesse ponto aí da segurança pública nós temos decisões do Supremo, nós temos aí questões doutrinárias e é um estudo gostoso porque ele é multidisciplinar. Estudo esse que envolve, por exemplo, a atuação do órgão de segurança pública com as suas limitações constitucionais e suas limitações legais. Há uma certa, houve uma certa valorização aos integrantes dos órgãos de segurança pública a partir do momento que foi criada uma legislação definindo que, se o autor do crime identificar o indivíduo como órgão, a vítima, no caso, como integrante. De um órgão de segurança pública. Ou sendo parente de integrante de órgão de segurança pública. Havendo um dolo direto, a, ocorrerá, se, no caso, for uma morte, um homicídio qualificado. No caso, se for lesão corporal, haverá aumento de pena. Estudamos também as atribuições dos órgãos de segurança pública de âmbito federal e os órgãos de segurança pública de âmbito estadual. Onde definimos que a Polícia Federal é a única polícia judiciária da União. E a Polícia Civil é a única polícia judiciária do Estado. E no Distrito Federal nós temos aí a única polícia judiciária do DF, que é a Polícia Civil. E esses órgãos de segurança pública que atuam aí como polícia judiciária também são enquadrados como polícia repressiva. E polícia repressiva significa reprimir o crime, evitar que aquele crime aconteça. Baseado no instituto de investigação, inquérito policial ou termo circunstanciado de ocorrência para as infrações de menor potencial ofensivo, a Polícia Civil vai exercer a atividade de investigação na intuição de ter ali um cerceamento da liberdade do possível autor do crime. Para que se evite ações criminosas reiteradas. Então, essa é a função dos órgãos de segurança pública de âmbito de atuação judiciária ou atuação repressiva. Definimos também aqui nesse bloco que há uma diferença entre um policiamento ostensivo e um patrulhamento ostensivo. Policiamento ostensivo, como nós vimos inclusive aqui no decreto, é uma atividade exclusiva da Polícia Militar. E o patrulhamento ostensivo é uma atividade exclusiva da Polícia Rodoviária Federal. Tema esse, reforço, que já foi né, questionado em nível universitário e também já foi questionado em situações de concursos públicos, inclusive direcionados aí para a área de segurança pública. A segurança pública em si é uma atividade que envolve a atuação desses órgãos em plena consonância com a ordem constitucional. Falar de segurança pública, de atuação dos órgãos de segurança pública, é falar em respeito aos direitos e garantias fundamentais. Em situação pretérita, nós vivemos o estado ditatorial. E nesse estado ditatorial ocorria arbitrariedades. Quando a nossa Constituição, ela foi proclamada no dia 5 de outubro de 1988, a Constituição, ela nasce com o foco principal impedir que o Estado cometa arbitrariedades. Nós temos uma lei que fala de abuso de autoridade, 4898 de 60, eu não lembro se é 64 ou 65, e essa lei que trata do abuso de autoridade foi uma lei criada no âmbito da ditadura, em plena ditadura. Então, o abuso de autoridade, ele não é punido com pena privativa de liberdade. Isso é uma grande crítica que nós temos até em, nos dias atuais, pois se a Constituição, dentro da teoria dos direitos e garantias fundamentais, temos aí como foco principal de limitar o abuso do poder estatal, as penas em relação ao abuso de autoridade devem ser penas mais rígidas, penas mais severas. Então, nessa questão importante, a atuação de um órgão de segurança pública é a atuação que envolve o respeito a dignidade da pessoa humana é a atuação que tem limitação do abuso de poder. E quando eu tenho uma atuação de limitação em lei, limitação em ordem constitucional, isso envolve um princípio que impede essas arbitrariedades, um princípio constitucional. E esse princípio constitucional é o princípio da proporcionalidade, razoabilidade, e esse princípio da proporcionalidade, razoabilidade, ele tem três subprincípios: a necessidade, a adequação e a proporcionalidade em sentido estrito. Então, a atuação de um integrante de um órgão de segurança pública tem que ser necessária, tem que ser adequada e tem que ter a medida certa ou a proporcionalidade em sentido estrito. E assim, nós encerramos esse bloco. Agradeço a sua preferência. Nós teremos mais aulas e espero que esteja atendendo às suas expectativas. Muito obrigado. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustiça.jus.br.